Você vai pagar por isso. Vocês vão pagar. Oi, Rodrigo? Oi, Carol, o que que houve? Preciso te encontrar urgente. Pode ser na saída da rua. Tá bom, perfeito. Tô indo aí. Carol? Muito obrigada por você ter vindo. O que que houve? O que que houve? Houve isso aqui, ó. Olha só isso, Rodrigo. Eu preciso te mostrar. Olha isso. Tá vendo? Como assim? Como que ela pode fazer isso comigo? Pode. E com você, que é a melhor amiga dela? Eu sei lá quanto tempo que eles estão traindo a gente tá sendo traído. Você tem noção disso? O pior de tudo, você não sabe como que eu descobri. Olha só, eles estão na minha cama. Meu Deus. E agora, o que que você vai fazer? Olha só. Eu tô pensando o que que eu vou fazer, porque olha isso. Meu Deus, você tá grávida? Eu fui fazer uma surpresa e acabei sendo surpreendida, né? E agora, o que você pretende fazer? Eu já sei o que eu vou fazer e você vai me ajudar nisso. A gente... Oi! Bom dia, meu paixão. Tudo bem? Você, tá tudo bem? Tudo em paz. Onde você tava? Trabalhando, como eu te falei. Então, eu tenho uma novidade pra te contar. O que foi? O que foi? Só um minuto, surpresinha. É sério, amor? Jura? Você tá grávida? Já. Meu Deus! Amor, eu já tô imaginando ele correndo aqui. É, não necessariamente ele, né? Pode ser não, ela. Não, é uma claro, criança, não, né? Claro, amor? Amor, eu vou amar de qualquer forma. É minha filha, é meu sangue. Ai, amor, que maravilha. Mas e aí? Nova fase agora, né? O que é que você pensa a respeito disso? Tá, padrinhos, não sei. Então, eu já pensei numa pessoa. Vai ser a Larissa, que ela é minha melhor amiga, a pessoa que eu mais confio. Mas por que ela? Ela é o namorado dela, porque eu gosto deles, eles são super tranquilos. Tem alguma coisa contra? Não, só que não sei, eu acho que eu... talvez eu não tenha até tanta intimidade com eles assim, mas... tudo bem, amor. É, tudo bem. É, mas ela é minha melhor amiga. É a pessoa que eu mais confio, acho que é pra ela que eu quero entregar nosso filho, pra ela ser madrinha, e o namorado dela também é super gente boa. Ok, tá. Tudo bem, tá. Como você acha melhor? Vou marcar um café com eles aqui em casa pra gente contar a novidade e convidá-los pra ser padrinhos do nosso filho, né? Tá bom, maravilha. Muito obrigada por vocês terem aceitado vir aqui agora, tá? Então, pra que tanto mistério? O que você tem tanto a dizer? Eu tenho uma super novidade. O quê? Estou grávida. Vou ter um bebê. Parabéns, parabéns pra vocês, hein? Que legal, que notícia boa, né, amor? Sim, tem um bebê agora. Desejo felicitações pra vocês e esse bebê agora, fico feliz. Muito obrigada. Legal. E tem outra coisa, tem outra novidade. Porque eu vou agora vou casar também. É, a gente vai casar só depois que o neném nascer, né, amor? A novidade é que eu queria muito, muito, muito fazer um convite pra vocês. Queria saber se... A gente, né? Não só eu, né, amor? A gente queria saber se vocês aceitam serem os padrinhos do nosso filho. Claro que eu aceito. Eu vou ser uma ótima madrinha pro filho de vocês, né?
Ó, eu quero ser padrinho do casamento também, tá? Ah, com certeza. Vocês, tipo, agora já estão fazendo parte da família mais ainda. Mas a verdade é que eu escolhi como madrinha, amiga, porque eu confio muito em você, sabe? Você é uma das pessoas que eu mais confio na vida. Eu sempre agradeço obrigada, por você ser minha amiga, tá sempre do meu lado. Uhum. E agora melhor ainda, né? Porque agora você fará mais parte ainda da nossa família. Muito obrigada. Ô Jorginho, por que você tá tão calado? Você tá feliz com a notícia, não tá? Então, vamos brindar esse lindo momento. Ah, brindar. Ah, vamos fazer um brinde e vamos comemorar. Isso aí. Saúde. Saúde para minha família. É, felicidade para vocês. Acho que falta de respeito, hein? Tá vendo? São várias. Um absurdo isso. Tá vendo? Quero até ver o que ele vai me falar. Ai, meu Deus. Oi. Então, amor, como eu te falei, eu tô no trabalho. É, você tá atrapalhando. Eu tô muito ocupado aqui, ó. O patrão tá chamando. Ô, ô, já tô indo. Já vou. Não. Aí, olha só. Se ligou. Muita falta de caráter, né? Um absurdo. Isso lá, trabalhando. Olha como ele trabalha. Que foi, cara? O que que foi? O que que você tá sentindo? Hein? O que que houve? Ai, calma aí. Dói. O que que foi, Carol? Ô, cadê a Carol? Que eu tô ligando, ela não atende de jeito nenhum. Ué, não sei. Você que é o marido dela? Sim, eu sou o marido dela. E você é a melhor amiga dela. Você sabe como eu contigo até aqui, é porque ela tá grávida, né? Ai, tá bom. Vou ligar pra ela. Alô? Oi! Onde é que você tá? Tô chegando. Estou esperando. Vamos. Prepare o telefone que essa grande surpresa que a gente preparou vai abalar todo mundo, tá? Vamos, vamos. Oi, cheguei. Cheguei, amor. Cheguei. Que bom. Vamos começar a revelação. Prepara o telefone, tá preparado, né? Sim. É, vou fazer uma chamada de vídeo pra todo mundo ficar sabendo já logo o sexo do bebê. Será menino ou menina? Ai, meu Deus. O que será? Ai. E aí, vamos lá? A verdade é que não é nem menino e nem menina. A verdade é isso aqui, ó. Tá vendo? Tá vendo, família? Olha isso, ó. O bonitão e a minha melhor amiga me traindo há sei lá quanto tempo, ó. O bonitão e a bonitona me traindo. Para com isso, o quê? Olha isso. E olha só. Com várias pessoas. Ele me trai com várias mulheres. Claro que sim. Você disse que tá trabalhando e tá o quê? Tá me traindo? Nunca imaginei que você fosse fazer uma coisa dessa comigo. E a consideração onde que tá? Quem é aquela amiga dela? Sim. Eu não sei, nem eu. Eu fui enganada. Eu fui enganada. Eu não sabia. Eu não queria. Ele me induziu a isso tudo. Ele te induziu. Você foi obrigada. Você ficou com ele. Ele me induziu, ele fez eu acreditar. Ah, Larissa, para, né? Como assim você ficou com uma pessoa sem querer? Eu juro. Ele me fez acreditar. Ele me fez várias propostas, disse um monte de coisa pra mim. Você ficou com ele sem querer, com peninha de mim. Me poupe, né? Conta outra. Nessa hora não dá. Me desculpa. Claro que não, você é um safado. Você é um sem vergonha que fica com várias mulheres na rua aí. E além do mais, você não é a única não, tá? Sabe por quê? Porque ele me trai com você, trai você com outra e com outra. Desculpa. Você me trai com várias pessoas. Fala que tá trabalhando e tá o quê? Com casinho na rua? Gente, isso é um absurdo! Continua filmando! Você não presta! Você é uma safada! É isso que você é! E você é um traidor também! Continua filmando, que tem mais... Desliga isso! Para, não, desliga, não! Desliga!
desliga, não desliga. Porque o quê? Agora tá com medinho? Faz tudo, apronta tudo e agora tá com medinho. Porque tem mais revelação pra fazer, sabe o quê? Sabe o que que aconteceu? Por sua mentira, por você fazer o que eu tô passando. Olha aqui, ó. Olha isso. O que aconteceu? Que é isso? Que é isso aqui? Que é isso? Você me fez perder o nosso filho, que eu tanto queria. Não. A coisa que eu mais queria na vida era ser mãe, mas culpa de vocês, eu perdi a criança. É um absurdo isso, ó, pra mim, já não, chega. Eu não queria fazer. Você não queria fazer? Não quis fazer isso, não é meu filho. Não queria fazer. O que é que você vai fazer com isso? Para com isso, para com isso. Para com isso. Tá brigando? Que isso, briga? Nossa, não entendi nada. Por favor, o quê? Me esquece. Finge que eu some da vida. Quando você chegar em casa, as pessoas já estão todas na rua. Me ama. Me ama e fazer isso que você fez. Não existe mais confiança. Você já quebrou tudo que existia. Fica aí com ele. Vamos embora, você não merece esse sem caráter. Continua vindo essa tragédia toda aí. Você dizer que eu era a única, né? O amor da sua vida?